Galera, tô aqui para falar uma coisa pra vocês. Como conseguir todas as roupas e as skins do Subway Surfers. Já que vocês já baixaram, né? Vamos aqui em download. A primeira coisa que eu vou ensinar vocês. Bora na Play Store. Serra aqui. Esse aqui, ó. Aí quando você instalou, agora tu vai esse aqui, ó. É com C-H-R-A-C-T-E. Essa é abaixo. Quando você abaixa, você segura e copiar. Copiou. Agora vocês veem aqui, ó, nesses 3 riscos. Android, data. Agora vamos achar o Subway Surfers. Cadê o Subway Surfers? Aqui o Subway Surfers. Você aperta o Subway Surfers. Você aperta desse aqui do meio, ó. Esse do meio. Você se aperta aqui em cima. Não, pera aí, esqueci. Aperta aqui, deixa eu ver aqui. Gente, vocês apertam bem aqui, ó, em profil. Aí vocês apertam em colar. Colou, pronto. Agora é só vocês entrarem no Subway Surfers. Esse é o meu